Senhoras e senhores, telespectadores da TV, internautas, público presente, nobres vereadores, membros da mesa, funcionários dessa casa, bom dia a todos. Para iniciarmos a nossa presente sessão do dia 7 de dezembro, exatamente às 9 horas e 13 minutos, peço então né, para que o nosso secretário Rogério Timóteo veja, verifique a presença dos nossos vereadores. Vereadores presentes em plenário. Ana Lino, Rose Gaspar, vereador Hernani Barreto, Edinho Guedes, Paulinho do Esporte, Itamar Alves, Valmido do Parque, Meia Lua, Edgar Sassac e também vereador José Francisco. Iniciando a nossa 41ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Jacareí, sob a proteção de Deus e com o um coração inteiramente voltado à pátria e à comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão. Peço a todos para que em pé ouçamos a execução do hino nacional. Bom dia a todos. Paulo perdoou o ofensor. Mas se alguém me causou tristeza, não a causou, a causou somente a mim. Porém, não querendo exagerar, de certo modo, a todos. Basta-lhe a tal pessoa essa repreensão feita pela maioria. Portanto, ao contrário, vós deveis antes perdoar-lhe e consolá-lo, para que não seja consumido de demasiada tristeza. Por isso, rogo-vos que reafirmeis vosso amor para com ele, porque também para este fim vos escrevi, para ter a prova de que vós sois obedientes em tudo. E a quem vós perdoardes algo, eu também, porque também quero ser perdoado. Se algo perdoei por vós, o fiz na presença de Cristo, para que Satanás não ganhe vantagem alguma sobre nós, pois não ignoramos suas Maginações. Passamos agora à fase da sessão, onde serão lidos e votados todos os expedientes apresentados aqui pelos vereadores. Solicito então ao secretário Rogério Timote a leitura das moções. Primeira moção, 1787, registro transcurso do Dia Internacional da Luta contra a AIDS, 1 de dezembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do, do transcurso do Dia Internacional da Luta contra a AIDS, 1 de dezembro. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta Casa, sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmido Parque Meia-Lua, moção 1788, registro transcurso do Dia Internacional da Pessoa com Deficiência, 3 de dezembro. Requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente desta Casa cumpridas as formalidades regimentais, sem a é constado na ata dos trabalhos da sessão, o registro transcurso Dia internacional da pessoa com deficiência, 3 de dezembro, por oportunidade da de passar dessa importante data de abrangência mundial, destacamos o tema, objeto de sua celebração, cuja relevância é marcada por reflexão, conscientização Realização de ações, projetos e programas voltados à integração e à pessoa, à defesa da dignidade, dos direitos e do bem-estar das pessoas com deficiência. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa, sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmido Parque Meia-Lua. Moção 1789. Registro transcurso do Dia da Criança Especial, 9 de dezembro. Requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente desta Casa, cumpridas as formalidades regimentais, siga constado na ata do trabalho dessa sessão o registro do transcurso do Dia da Criança Especial, 9 de dezembro. A data é uma oportunidade para a reflexão sobre a importância da inclusão social dessas pessoas. Crianças com autismo, deficiência mental, auditiva e visual, Síndrome de Down e outras síndromes menos conhecidas, mas que também interferem no relacionamento com a sociedade, são consideradas especiais. Ao fim, Respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmido Parque, Meia Lua. Moção de número 1791, moção comemorativa do Dia da Família, celebrado em 8 de dezembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção comemorativa do Dia da Família, celebrado em 8 de dezembro, o decreto de lei número 52.748 de 24 de outubro de 1963. Instituiu 8 de dezembro como sendo o Dia Nacional da Família. A data tem o objetivo de lembrar e homenagear a importância da instituição familiar na vida de uma pessoa, ajudando principalmente na formação da educação, da cultura, da moral e da ética comum a todos. A comemoração desta data também recorda à sociedade civil maiores problemas que afligem a vida familiar no seu dia a dia, de modo a discutir, ajudar, de modo a discutir e ajudar as pessoas a enfrentá-los e resolvê-los de forma mais harmoniosa possível. Dessa forma, é muito importante que os valores humanos, bem como o da religiosidade, sejam implantados dentro das pessoas a fim de garantir a ordem, o respeito e a amizade dentro dos ambientes familiares. Nossos cumprimentos a todas as famílias. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presidência desta casa, sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Fernando da Ótica, original. Senhor presidente, não tem mais moções. Peço a ajuda da secretária Ana Lina aqui para a leitura dos requerimentos. Requerimento 1783. A EDP Bandeirante Energia SA solicitando que seja feita a poda da árvore localizada na Rua dos Crisântemos, em frente ao número 100 no Parque Santo Antônio. Autoria vereador Ariildo Batista. Requerimento 1785. Ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a construção de ciclovia nos canteiros laterais da rodovia Nilo Máximo, no trecho compreendido do número 239, de do posto de combustível Coleginho, até a entrada do Jardim Paraíso, neste município. Autoria vereador Ariildo Batista. Requerimento 1797. Requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente desta Casa que seja oficiado a CCR Nova Dutra solicitando iluminação pública na região do viaduto existente na altura do quilômetro 158.5 da rodovia Presidente Dutra, em frente ao prédio que abriga a Secretaria Municipal de Infraestrutura. Área de acesso ao Parque Meia-Lua neste município. Representamos esta solicitação, tendo em vista que seu atendimento se faz necessário, pois garantirá mais segurança a todos que por ali transitam. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da CCR Nova Dutra. Autoria Vereador Valmir do Parque Meia-Lua. Presidente, não temos mais requerimentos. Continuamos então com os pedidos de informações. Requerimento 1793, refere-se à entrega da UPA localizada na Avenida Engenheiro Davi Monteiro Lino. Considerando que a população de Jacareí esperou pela inauguração da UPA, localizada na Avenida Engenheiro Davi Monteiro Lino, com expectativas que fosse melhorada a saúde de Jacareí, tendo em vista que tal inauguração proporcionaria ajuda para desafogar a Santa Casa de Misericórdia, atendendo melhor os munícipes. E considerando que, independentemente de ter ganho a eleição ou não, o trabalho de gestão não se restringe à construção de prédios, mas deve focar-se no atendimento à população, que paga seus impostos e sofre com a falta de médicos, com atrasos nos exames, com a falta de próteses e com filas para consultas e cirurgias na rede de saúde pública de Jacareí. Requeremos ao Excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. Por que a Prefeitura Municipal de Jacareí, mesmo fora do prazo, mas em seu governo, não entregou junto com a obra da UPA, localizada na Avenida Engenheiro Davi Monterolino, atendimento e serviços de saúde? Qual era o projeto de atendimento e serviços de saúde? A serem feitos no prédio da nova UPA, autoria é vereador Fernando da Ótica Original. Senhor presidente, é, eu estou questionando aqui a respeito da entrega da UPA 3, ali na, na Avenida Engenheiro Davi Monteiro Lino. Tá? É, Por que não foi entregue ainda? A população está esperançosa que ali, de repente, possa amenizar o caos que nós estamos vivendo na saúde nesses últimos dias. Então, o que o está que que acontecendo? É por isso que eu estou fazendo esse pedido de informação para saber exatamente por que, que a Prefeitura de Jacareí, né, mesmo fora do prazo, mas no, no seu governo, não entregou junto é, a UPA localizada ali na Avenida Engenheiro Davi Monteiro. Então, fica aqui o meu questionamento, porque nós sabemos que a, a saúde está na UTI, Está uma vergonha nessa reta final. A gente tem recebido muitas, mas muitas cobranças dos munícipes, principalmente com relação a cirurgias, atendimento. Então fica aqui a minha lamentação em prol das famílias de Jacareí e eu peço que os nobres vereadores aprovem esse pedido de informação. Vereador Fernando. Existe um, um, uma situação que agrava mais ainda essa situação da inauguração. Nós temos conhecimento que tudo, tudo nesse governo atrasou. A reforma da, da, da UBS, lá do, do Jardim das Indústrias, e outros. Né? Agora, o valor inicial da construção dessa UPA era em torno de 8 milhões, hoje está em 15. Chega próximo de 15 milhões de reais. E o que é que aconteceu, além da demora de mais de um ano para inaugurar, e ainda por que dobrou o valor? Isso é grave. E isso, no decorrer agora do ano que vem, você que vai estar aqui, Fernando, procura verificar, faz, abre uma, uma CPI para poder analisar o porquê que dobrou. São praticamente mais 7 milhões a mais. E 7 milhões daria para construir casas para o povo, daria para asfaltar bairros onde não tem é, asfalto, daria para se fazer muita coisa. Faz isso, Fernando. No ano que vem, abre uma CPI. Meu voto é favorável. Parabéns pelo pedido. Presidente, eu, eu vou votar a favor desse pedido de informação. Agora, se tem 15 dias para o prefeito responder o pedido de informação. No dia 23, ele já está fora. Aí não sei para quem vai responder o pedido de informação. Mas eu vou votar favorável. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações, 1794. Refere-se à manutenção das vias públicas do município. Considerando que as vias públicas da cidade estão com muitos buracos, dificultando o trânsito dos veículos, prejudicando os motoristas, porque seus carros acabam com amortecedores quebrados e pneus furados, sem falar dos motociclistas que sofrem risco de morte. Trafegando por essas vias, sendo que muitos são motoboys que, para sustentar suas famílias, trabalham à noite, sem ao menos poder contar com a iluminação adequada. Requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente desta Casa que seja encaminhado ao Senhor Prefeito o seguinte pedido de informações: Por que não é realizada periodicamente a manutenção das vias públicas do município? Qual é a periodicidade da operação Tapa Buracos? Informar bairro a bairro, mês a mês. Atualmente, quantas equipes fazem este serviço? Autoria, vereador Fernando, da Ótica Original. Senhor presidente, é, eu falei aqui a respeito do projeto do bem né, do, do, do prefeito. Né, bem, porque B é buraco, né, o E é escuridão e o M é o mato. É buraco, escuridão e mato. E agora que nós estamos debatendo o quê? A questão de buraco. É incrível, gente. De ponta a ponta no município tem buraco em tudo quanto é lugar. Começando lá no Santa Paula, em frente do Rio Cumprido. Vem para o Vila Branca, a entrada do Vila Branca com buraco também. Se a gente for na outra ponta da cidade, na Avenida Lucas Nogueira Garcez, uma vergonha, já não bastasse o pedágio que tem lá, ainda tem que enfrentar os buracos. É incrível, gente. O que, que é isso? Será que nem a Operação Tapa Buracos nós vamos ter nessa reta final desse governo? Então, quero sensibilizar aqui os nobres colegas a votar favorável a esse pedido de informação. E a gente sabe, lógico, que tem menos aí de, de 25 dias aí para o governo entregar a administração. Mas, poxa vida, gente. Vamos entregar pelo menos 100, é, com menos buraco, né? Quero encaminhar o meu voto favorável a esse pedido. Vereador Fernando. Você tem conhecimento que a nossa cidade, e eu não gosto disso, é motivo de piadinhas pelos municípios vizinhos. Que Jacareí é a cidade dos bes, né? Buraco e aí vai. Agora é a cidade do buraco. Vai em Jacareí, passe no buraco, pague para sair e também é, essa cabine avançada e leve uma multa. Isso é a piadinha dos municípios. E, Fernando, eu não, não é questão de ser bonzinho ou não ser bonzinho com esse ou com aquele. Tem que ser justo. Eu não tenho inimigos políticos. Quando você disputa uma eleição, não tem inimigos, tem adversários. A política passa, a amizade fica. E é por isso que eu tenho amizades, graças a Deus. Agora, eu torci muito para esse governo, embora eu nunca concordei com a forma desse governo administrar, nunca concordei, mas a gente torce para que faça um bom governo para a população. Então, já que não fez, mesmo por incompetência, eu torço para o próximo governo fazer um bom governo. Porque é o que a população espera de um governante. Então, não é questão de bonzinho ou não ser bonzinho. Adversário político, não é inimigo político. Hoje vamos torcer para que faça um bom governo. Não é? Para a população. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado. Passamos agora, então, aos votos de Pesar. Pesar pelo falecimento de Nadir Gonçalves Bila Seixas, formulado pelo vereador Paulinho do Esporte Analino. Pesar pelo falecimento de José Rogério da Silva, formulado pela vereadora Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de Celina Moraes de Oliveira, formulado pelo vereador Edgar Sassac. Memória daqueles que partiram. Peço para quem em pé façamos alguns instantes de silêncio.